Presidente da República Russo Arti Marcial Sira atu continua a meeting dame o di simu eleição parlamentar ne Hoakmatek. Presidente da República, Zuzera Muzorta Hateten, Timruang Hotu, tem que remeter em paz na estabilidade e a ida idek ni anrasik, liu-liu Grupo Juventude Arte Marcial Sira, ne bema kola parte e a partido político, nune bele kola parte e a eleição parlamentar ne ho sucesso. Liu-liu ba Jovem Sira, liu-liu ba elementos arte marcial ne bema mete e a política, Grupo Arte Marcial Sira, da Lumita Atene, se arte marcial, que é partido político, e torrona, corca, colia, colia até de corca, né, nessa boati de Estados Unidos, né, nessa vale Cuntumos de Estados Unidos, né, nessa vale Naimurimos de Estados Unidos, né, alô, mangame tu ensaio eleição, né, la dia, né, seni é bele intervém, né, nessa bosso que povo e manipula o eoim, e, portanto, mas pronto, ao até ter o grupo Sira, partido político Sira, lá rei ao ida que há problemas. Bele, colia croata e tuan, mas ao lá rei há problemas. José Ramos Horta Hatutan, eleição parlamentar ne, hanesan direito no obrigação cidadão ida nian, ho de hili representante povo nian, adutor e a parlamento nacional. Também esse festado encoraja povo a tu hili partido político sirnebe, e a programa diak a tu ukungraine, ho de halo desenvolvimento. Pior liu com o grupo arte marcial demos, arte político tá, arte marcial e partido político. Partido político, arte marcial. Nem que eleitorado tem que diria vota para ser também eleição mais povo hill partido político será los vota para grupo arte marcial se partido político ida nem que teme para ver arte marcial né só não nem los partido político nem arte marcial estatuto balu arte marcial nem até da bela tama política pensa até no estatuto, né? Até de la belle mete política, la belle sai partido político. Antes nesse festado, José Ramos Horta Mos decreta ona loron eleição parlamentar ter constituição RTLI, artigo se anulo recentolo, com a eleição no composição e a linha tolo nebehteten, lei max se regula com a regra sira e a eleição parlamentar, no a linha hat mos hateten, mandato deputado sirenian, tinan lima, também nesse festado usa a competência de decreta loron eleição parlamentar. João Bosco Dias, bem-vindo a Simenes, Tiemen.